Olá pessoal, meu nome é Vanessa Lisboa e essa é a nossa quarta aula do Educar em Casa. Hoje nós vamos estudar gramática, aula de português para o sexto ano. E o que nós veremos hoje? Nós vamos ver fonemas e letras, dígrafo e encontro consonantal. Fonemas e letras. As letras do alfabeto representam os sons da fala. Esses sons recebem o nome de fonemas. As letras são representações, enquanto os fonemas são os sons propriamente ditos. Existem fonemas que são representados por uma ou mais letras, como é o caso do fonema Z, representado pelas letras S em casa, Z em zero ou X em exame. E exato. E algumas outras palavras mais, ok? Existem letras que representam vários fonemas, como é o caso da letra X, que pode ter o som, ou seja, o fonema de exame, aproximar ou fixo. Existem letras que, de acordo com a posição que ocupam na palavra, não representam fonemas. Por exemplo, hospital. Hospital se pronuncia hospital sem o pronunciar o H. Disciplina. Pronuncia-se sem o S entre o C, entre o I e o C. Exceção. Pronuncia-se sem o X no meio da palavra. Dígrafo. Existem palavras em que duas letras representam apenas um fonema. Neste caso, temos um dígrafo, que é o grupo de letras que representa um só fonema, isto é, um só som. Por exemplo, discípulo, onde o SC é representado por um único fonema. Observe também os dígrafos a seguir. CH em chapéu e cheiro. LH em palha e pilha. NH em ninho e minha. RR em carro e barro, SS em passo e osso, GU em seguinte e guerra, QU em quero e quilo, SC em descida e consciência, SC cedilha em desço e cresço, X e C em exceto e exceção. Encontro consonantal. É o encontro de duas ou mais consoantes na mesma sílaba. Por exemplo, pedra e magra, ou em sílabas diferentes. Por exemplo, afta e descida. Nos encontros, percebemos o som de todas as letras. Veja os principais encontros consonantais: PL com blusa, CL claro, FL flores, GL global, PL plural, TL atleta, VL Vladimir, BR abraço, CR criança, DR dragão, FR frente, GR agressão, PR prova, TR entregar e VR livro. Encontro consonantal em sílabas diferentes. Adjetivo, observem na separação das sílabas como ocorre o encontro consonantal. O D e o J, elas se encontram em sílabas diferentes, assim como em todas essas outras palavras: admirar, criptonita, réptil, excursão, ritmo, submarino e abdômen. Agora é a sua vez. Agrupe as palavras do quadro em encontro consonantal e dígrafo. Respondendo a esta pergunta, nós vamos fazer dois quadros. Um quadro com as palavras que têm encontro consonantal e um quadro com as que são dígrafos. O que aprendemos hoje? Primeiro, aprendemos que os fonemas são os sons representados pelas letras do alfabeto.
Depois nós aprendemos que existem letras que não representam fonemas. Também aprendemos que, em algumas palavras, duas letras representam apenas um fonema. Esse grupo de palavras é chamado de dígrafo. Nós aprendemos que encontro consonantal é o encontro de duas ou mais consoantes na mesma sílaba ou em sílabas diferentes. E aprendemos a identificar dígrafos e encontros consonantais. E esta foi a nossa aula de português de hoje. Ficamos até a próxima. Espero que vocês tenham gostado. Essas são as nossas referências. Eu usei o Caderno do Futuro para o sexto ano.